Ele era na igreja, lá no bairro Pipe, ele era coroinha, né? Sempre participando de grupo de jovens e sempre liderando essas coisas desde criança. Ah, virou coroinha quando eu coroinha lá em da Santo igreja, Anjo. Em Santo Anjo. E ele era um bom coroinha? Era. Aí eu sinto ter trazido a veste dele. Ele derrubou o cálice do padre. Ah, mentira, isso aí é mentira. Ah, isso é mentira, eles estão bravos. Em 1982, a empresa que meu pai trabalhava, era uma cooperativa, ela passou por dificuldades, enfim, estava prestes a falir, e o pai ficou desempregado. E por conta disso é que nós acabamos indo para São Luís em busca do emprego para o pai, que ele conseguiu. E lá, então lá nós tivemos que nos readaptar. Eu conheci o Jefferson Fernandes na Pastoral da Juventude, quando a gente era muito jovem, assim. Eu tinha uns 13 anos, 14, e a gente começou na Capela da Ferroviária, aqui em São Luís, a participar do grupo de jovens. Ele era uma liderança. O Jefferson se bate em tantos jovens aqui na igreja. Sabe que eu vou formar um grupo de jovens? Daí formou um grupo de jovens Unidos pela Fé. Ele inventou, e ele era o coordenador. Ai, foi muito lindo, foi ali, gente. Ali começou a liderança. A vida, né? Política dele. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo na Pastoral da Juventude da Diocese de Santo Ângelo. E a pastoral era um local, naquela época, ainda é hoje, onde se reuniam os jovens que sonhavam com um mundo melhor. E o Jefferson é daqueles meninos, aqueles guris, que fez todo o processo de formação da Pastoral da Juventude. Na época, eu acho que a gente não entendia que fazia política. Nessa época a gente não entendia que aquelas ações eram ações políticas. Hoje em dia a gente tem esse discernimento, que desde sempre esse engajamento, essa participação era uma forma de fazer política, boa política. Ele tem vocação para isso, né? Ser vocação, não é qualquer um, né? O cara querendo ser líder que vai ser líder, né? O cara tem que levar jeito, né? E ele sempre teve esse jeito de liderança.